Primeiro-ministro Tauro Mata-Rua considera remodelação e ao oitavo governo normal. Termai acompanha a declaração russo chefe governo. Normal. Halo remodelação. Se tu pode tirar é primeiro governo, segundo governo, terceiro governo, quarto governo, quinto, sexto, mais, né? Remodelação, bebê. Tal hora, mas remodelação mais que número, né? Veja. Por exemplo, é que é quarto para quinto, né? Muda até primeiro-ministro. Né? É momento, né? Veja, ser presidente da República. Né? Lá está mencionando a competência lá, mas foi falado para o doutor Rui. Né? E tu ir necessidade, tu ir dinâmica, bem. Atividade política, né? Bela, a opção em Siranza. A nessa, então pode ser até, né? E tener dili, lá é plano ordenamento. É matura e fato de BD, Sirne a cara. Pedalan, motaíba, tur lá com o outro. Da Alabama, quando reta risco de um governo na sala. Governo, sim. Sim, também, e tal, é plano. Mas bem, espera que até que ele vá hoje, e tá dia. Projeto bom, tira que agora, e tá. Halo parceria com os Estados Unidos, que no valor de 600 milhões de dólares, é a dia B Dalan, a dia B, né? Saneamento, esgoto, cira. Portanto, eu espero que a corrida, né? Bela ajuda. Além de não se pode ser até. A minha forró, zonas rurais, a minha halo uma kibit lá. Né? Que é. Tinha rua tu ter malo, halo basic, ho tinha ainda na ramata, há muito que lima resi. Mas bem a moça ruca halo, habitação, estudo, se ho tu tinha ainda nem, tinha um lançamento, halo habitação, ia, parceria público-privado, ia era. Nem para a família, rio rua. Que família se retur, lembra, ele fati la dia, clore se rebatau em bar. Mas fati mamu kusik fali, organiza a dia fila fali. Portanto, ita ia plano em bar hoje. Né? E espero que ataca com esforço parceiro de desenvolvimento do outro, né? Nina ajuda e também recupera, reconstrói e tem infraestruturas né, danificadas, estraga durante. Lá hoje de tinha desastres naturais de 2020, mas de 4 de abril de 2021. Não tinha ainda nem, Fátima Balo tinha ainda. Depois se recerrei de dia, tinha ainda nem a melhor mudança bota. Primeiro mudança, mas lei enquadramento de gestão financeira. Que Sua Excelência o Presidente promulga teon. Segundo, maca, decreto de lei de aprovisionamento, contratos públicos ou infrações. Quando promulga tan, de pacote de completo, ajuda e tenencia de uma forma transparente, responsável, bem halo e tem aprovisionamento de dia. Aceita, pode ser, só para informação, vai ter pode ser. Desde que eu estou da Downey, aprovisionamento quase halona, aprovisionamento para obras no valor de 700 milhões de dólares americanos. Né? E tu pode tirar no então, quando começa a implementar, né, muito dinheiro, o sambar, né, 700 milhões.